temos e hoje já não há palavras que nos confortem. Temos apenas uns aos outros. Estamos aqui nessa tarde reunidos para lamentar o falecimento de Emily Dees, esposa devota de Charles, mãe amada de Lídia. A Escritura nos diz: Escritura do ti não pode, minha só nos recebe obra. Não te aflijas, pois não estás sozinho. Vai pro Chile, vai.
Jesus, Maria.